mano. Hoje começando mais um vídeo pra vocês. Aqui, mano, com o Nadal da Hornet. É o seguinte, rapaziada. Meu Deus, olha isso, camarada! Como que isso pode chegar acontecendo na minha vida, cara? Tô dormindo, descansando ali, né? Tá de boa ainda? Mas tá, né? Que as botas não é de ferro. Rapaziada, é o seguinte, mano. Coloquei minhas motos aqui no chão desse jeito. Vocês estão vendo aí agora. Porque eu nunca vi minhas motos abandonadas igual elas estão, tá ligado? Nunca, mano, nunca. Tipo, do jeito que elas estão, mano, é o jeito mais abandonadas que elas esteve na vida delas. Rapaziada, olha essa teia de aranha que tá na CB1000, mano. Mano, até o quadriciclinho, mano, olhou, pegou a inspiração e deitou também. Ô, oh, de verdade, velho. Hoje vai ser o dia que eu vou mudar isso, tá ligado? Mano, como vocês podem ver, a minha XJ6, ó, tá muito, mas muito empoeirada. Ela tá sem gasolina, rapaziada. Ela chega até a ligar, ó, mas ela não bate. Ó. Tá ligado? Ela tá... Mano, me deixei minha gasolina da XJ6 acabar. Agora, olha a Hornet, mano. Ela nem liga, coitada. Ó. Mano, dá nem sinal aqui no painel. Agora, mano, a CB1000 liga. A única que liga aqui é a CB1000. Mas também ela tá muito abandonada, né? Querendo assim dizer. Porque o gato sobe nela de madrugada e pisa. E o que eu quero fazer, mano? Hoje eu vou arrumar tudo, Coronado. Vamos subir as motos? Olha aqui, rapaziada, deixa eu explicar pra vocês. Quando a moto cai, se você não tiver isso aqui, ó, o slider, que é onde pega, pega no tanque, pega aqui, pega no motor. Então, mano, isso aqui é essencial pra moto grande, tá ligado? Pode colocar ela no chão que não pega nada, mano, é incrível. Olha aqui na Hornet também, ó. Tipo, não pega nada aqui, não pega nada aqui, tá ligado? Esse aqui, ó, eu coloquei até um slider de motor, ó. Esse aqui já foi raladinho, já. E a CB1000 também tem. Mano, todas as minhas motos têm slider, tá ligado? Porque vai que um dia chega a tombar, né? Não estraga a moto. Vamos, bichudinho, você também. Esse aqui não tem slider, não? Não, esse aqui não tem, esse aqui. Esse aqui, rapaziada, eu vou dar um talento nele também pra dar pra perolinha, tá ligado? Lavar tudo ele, colocar uns bagulhozinhos da Barbie, vai ficar brabíssimo. Agora, rapaziada, vamos fazer os nossos afazeres, tá ligado? Tem muita coisa pra fazer hoje. E você pensa que é só eu, ó, que não cuida das minhas coisas? Que é isso, Renan? Onde você já se viu uma M3 Competition nesse estado aqui? Onde você vai, cara? Vamos? Ah, pode ser, pode pegar. Melhor. Olha, Dinho, eu pensei que minhas coisas estavam abandonadas, mas como que uma M3 Competition tá daquele jeito? Você viu ali? Ah, o Renan não tá muito desleixado. Não, tá muito desleixado. Ó, tá o que eu... Sabe o que eu vou fazer hoje? Tá, vou pegar minha tenda, vou levar no Costa, vou lavar, vou arrumar tudo minhas coisas, porque é muito parado essas coisas. Se nós temos as coisas da hora. Tem que cuidar, e fica pra... estraga tudo. Não, estraga tudo. E rapaziada, o que eu tô querendo muito? Ó, vai quebrar. Vai quebrar. Mano, o que eu tô querendo muito? Como eu tenho a CB1000 e a Hornet XJ, eu queria, mano, ensinar a Nath a andar de XJ6, tá ligado? Pra mim, quando eu for dar um rolê, tipo, ah, vou na Jaqueira pegar uma estrada, a Nath saber andar, tá ligado? Aí sabe o que eu posso fazer, Coronado? Não, acordou cedo, né? Acordou meio-dia, tá com 7 horas da manhã. Ah, para de mentir. Ó, deixa eu falar uma coisa pra você. Eu te emprestaria a Hornet pra você dar um rolê com a sua mina. Hoje? Agora? Ah, nesse exato, então, exato momento. Só que a gente tem que trabalhar, né? Arrumar as coisas. É verdade. Mano, olha do jeito que tá minha tenda. Vou abaixar ela. Vou lavar ela aqui, ó. Mano, aqui tem uma logo minha. Léo da Hornet. Tem até uma logo do YouTube aqui, ó. Debaixo dessa sujeira tá escrito Léo da Hornet? Tá. E uma logo do YouTube? Tá. Ah. Mano, juro pra você. Mano, hoje eu quero arrumar tudo, rapaziada. Pra voltar ativa, tá ligado? Voltar os motovlog raiz. E eu vou arrumar toda essa minha tenda aqui, minha garagem, Léo da Hornet. Colocar o bagulho que tem em volta dela, tá ligado? Aquele... Vocês vão ver, mano. Vocês vão... Fica nesse vídeo aí que vocês vão ver o bagulho renovado. Agora deixa eu trabalhar um pouquinho que já falei demais. É, rapaziada, deu certo aqui. Mano, valeu, Ardinho.
Gente do céu, o bagulho deu trampo. Pior que nós nem começou. Vambora? Valeu. Ah, vambora. Aí, rapaziada, agora vamos levar a caminhonete pra lavar e tudo mais. Bom, rapaziada, acabei de chegar aqui no Costa, mano. E agora, rapaziada, aqui vai ter que fazer um trampo brabíssimo. Por quê, meus amigos? Por quê? Porque... eu não tô falando com vocês, tô falando com a rapaziada aqui. Se eu estiver assistindo também, você não sabe? É, aí sim. Ó, vou falar uma coisa pra vocês. A caminhonete vai ficar e as tendas. E a gente vai ter que voltar de a pé. Bora? Ah, só se me trouxe. Só atleta. Tô só atleta agora. Tchau, gente. Oxi. Deixa a rapaziada. Vem aqui, rapaziada. Vou salvar vocês de ficar aí dentro no solo. Deixa eles lá. Salvei eles. Eles iam ficar presos lá, bobo. O que você vai tirar, caetinha? Ah, pra descer isso aqui tudo, né? Oxi, eles descem? Eles descem não? Também, né? Vai lavar a cartinha também? É, vamos lavar a cartinha do Thiago? Ah, já lava pra gente. É, olha, tá cheio de feno aqui, daqui a pouco tá carregando cavalo aqui em cima. Vou deixar tudo aqui. É, deixa que deixa aí, só vambora. Vai ter que ir a pé, imagina ter que descer isso aí, né? Tá louco. Aí é muito trabalho pra nós. Ou, né, vai só de carretinha embora. É. Vai lá, Coronado, puxa nós, eu tenho que ir lá dentro. Ah, certeza, é cabelo de carga agora. Falou, rapaziada. Valeu, já eu tô aí pegar os bagulho aí. Você não tá de carro não, você pode ir na contramão. Ah, agora eu posso ir na contramão? É. Rapaziada, agora o bagulho vai ser o seguinte, mano. O Coronado falou assim, mano, vocês estão de a pé? E é longe, hein? Mas já foi o cardio do dia, né? Ah, eu acho. Como eu tô no projeto, pá, Maurão, 120 dias, eu aceitei. Mas eu acho que na hora que a gente chegar perto de casa, né, vai ter que voltar que o carro vai estar pronto. É. E aí? Aí é bom, já pé, viado? Pelo menos nós já fez um cardio, tá ligado? Ah, entendi. Pensar na saúde, né? É, entendi. Mano, nós deixamos de pegar o Uber pra casa. E lembrando que a gente tem que lavar as motos, abastecer. Isso hoje? Hoje, hein? Daqui a pouco o sol tá indo embora. E você também, né? Eu tô com ele. Eu vim de sol hoje. Caralho, velho. Ó, eu acho que... bom, a tenda já não vai ficar pronta hoje, porque agora é umas 5 horas da tarde. Vamos lavar as motos hoje. Não vai ter onde pôr elas debaixo? Olha aqui, cara. Mas dá tempo de lavar o chão lá. Será? Ah, dá. Olha que cara, mano. Não quer fazer nada. Nada. Não quer fazer nada, velho. Andou de carro o dia inteiro. E não fez nada. Ô, louco. Mó segurei a rapaziada aí. Mó tempo. Por 2 vídeos eu segurei ela. Gente, vamos indo embora pra casa. Quanto tempo tá dando até lá em casa? Lá uns 20 minutos? 2 horas. Ah, vai. Um KM. Mano, vamos saindo então. E Luck Norbert. É vocês que é o dono do alimento? Vixe, eu tô com fome, hein? Eu vou querer esse bolinho de carne aqui, ó. Nossa, é da hora. Esse bolinho de carne não é fritura, não, né? Eu acho que é, né? É, mas é carne mesmo, não é farinha e carne, não. É carne mesmo. É carne mesmo. Ah, então eu quero um também. Dois. É proteína. Eu vou querer também. Dá tudo esses bolinhos, então. Eita, tá, pô. Porra. É, qual que vocês vão querer mesmo? Bolinho de carne. Então, o que é esse negócio bonito aqui? Isso é pizza frita de presunto e queijo. Então eu vou querer um bolinho de carne. Eu vou querer um bolinho de carne também. Três bolinhos de carne. Todos. Né? Você vai querer comer tudo? Você vai levar todos? Eu quero todos. Eu vou querer só um. Quero só. Quero todos os bolinhos. Tá, todos. Todos. Quero. Uhum. Ó, aí, como vocês já vão comer agora, vocês querem que eu esquente todos ou só esquento os vai três? Vai esquentar todos. Todos? Eu vou querer um... ele vai apagar, tá? Não vou. Sabia que ia sobrar. Nossa, não deixa pra cá. Ó, tem 6 bolinhos, 2 pra cada. Não é, é muito bolinho. É verdade. É mesmo, é mesmo. Tem 6? Parecia que tinha tantos. É, não. Parece que você falou de um jeito. Esse aqui é eu quero tudo. Todos. Eu quero todos. Quero todos, só tem 2. Catinho. O pior de tudo que eu não vou pagar. Ah, é. Ah, é. Vai falar uma coisa pra você. Ô, Teco. Parece aí pra rapaziada ver você. Ah, que da hora. Tá certinho. Tá gravando? Tem outro cameraman agora. Eu contrato. Se eles soubessem que vai pegar as comidas, vai sair correndo. Eu vou colocar os molinhos aqui pra vocês, ó. Sabia que o dente ia pegar na comida e não pagando, né? Vai pegar na comida e correndo? É carne mesmo. Vamos comprar a carne. Deixa eu ver. Aqui, ó. Vamos ver. Ah! Esse cara tá comendo. Deixa eu ver se é carne mesmo. Eu posso esquentar os outros? 3? Beleza. Pô. A carne, cuidado. Tá quente o quê? Bolinho. Vamos ver. Uma carne mesmo. Tá vindo tudo. Olha aqui. Gosta do bolinho deles? É que curtiu mesmo, bolinho? Eu vou querer todos os ketchup. Aqui, ó. Não, tem mais aqui, ó.
Tem mais aí, ó. Vocês curtem pimenta? Eu gosto. Eu tenho um molho aqui de pimenta top, cara. Quero que vocês experimentem pra você ver. Eu não aguento, não. Não é forte, não. É tranquilo, na verdade. Você aguenta? Ó, daí eu vou deixar a colherzinha aqui, ó. Aí você pode pegar, tá bom? Então. Se você experimentar, você me fala é daí. Forte ou não? Você vai falar, isso aí não é pimenta, não, vai. É molho. É molhinho. É, pode. É caseiro, caseiro? É, sim. Um senhor ali que faz pra mim, só mexe com pimenta. Pode contratar o senhor que é bom. Eita, da hora. Nossa, o senhor é famoso. Tô achando muito dele isso aqui. E a minha ketchup. Não, eu queria comer com comida, deve ser bom você colocar mais. Deixa o molho aí, pega isso aqui, ó. Vou criar uma garrafinha dessa pimenta. Nossa, e às vezes eu tenho pra vender mesmo, mas aí agora eu tô sem, cara, que acabou, sabe? Nossa, bravíssimo. Agora depois que eu paguei tudo, vambora? Ah, te derrubo no Instagram pra você comer capim. Não aguento, tô cheio. Desgramado pediu tudo e mais um pouco, pediu até a Carolina. E o Cleo pagou tudo. Desgramado, ninguém trouxe carteira, ninguém trouxe nada. Eu poderia até pagar no Pix, mas quando eu fui ver, você já tava passando o cartão. Eu falei, agora deixa ele, né? Droga, não deu tempo. Ele é muito rápido para pagar. Ele é muito rápido, você é muito rápido pra pagar, velho. Que isso? Dessa vez, se você não tiver dinheiro, eu vou colocar esse aqui nessa boca pra puxar. Então pode pôr agora. Partiu de a pé mesmo? Olha o cara andando de a pé. Não querendo de a pé mesmo? Uhum. Demorou. Rapaziada, alguns KM até chegar lá em casa. Partiu. E vamos fazer a nossa caminhadinha do dia, nosso cardio e perder essa pança aqui, porque mais ou menos daqui um mês vai acabar o projeto Antes Maromba. Antes Maromba e eu e o Renato vai ver quem tá mais no shape, tá ligado? Renato já perdeu, né? Se for ver. Não pode dar nem graça mais do Renato. Não, eu acho que eu tô na frente, mas eu não vou parar. Eu vou melhorar cada vez mais, então. Vamos, gordinho! Correndo! Chama! Bora! Bom, gente, hoje no vídeo. Gente, olha onde ele veio parar, mano. Tamo dando uma volta no lago. Nós tava lá perto daqueles prédios. Andou. Passamos já na Praça Lera. Só que a nossa casa é do outro lado do lago. Então, mano, tem que dar uma volta gigante. O que você tem a dizer aí, Coronado? Ah, eu tenho a dizer que essa volta tá muito legal. Essa caminhada, né, maratona, vamos dizer, porque é bem grande, né? Bem cansativo. E muito legal estar presente na presença de vocês hoje. A gente fez o cardio, bom pra saúde. E é isso, tamo junto, obrigado. Bom pra tosse. Alcerola. É, rapaziada, vamos seguindo então. Adiante. E se liga esse pôr do sol, mano, da cidade de Londrina, que lindo. Tem todo dia isso aí, tá? É, todo dia. Você quer ver, só chegar aqui, todo dia tem. Todo dia no final da tarde. Mesmo horário, todo dia. É, na pôr do? Sol. Do? Hã? Sol. Tem. Valeu, falou, mano. Comprou um saco de pão canto. Mano, pão é deles, hein? Se você quiser, eu compro uma melancia pra você levar até de casa. Não, de boa, tô susto. Deixa eu ver se é boa mesmo. Nossa, o tamanho. Ó, se você der uma pocã pra cada um, já diminui o peso. Aí já diminui. Você gosta de pocã? Aham. Então vou dar um saco pra você chupar. Ah, ladrãozinho de pia. Não gostei. Não gostou? Não. Esse é aguenta, hein? Mano, um pouquinho deles. E ali avistamos a loja do meu amigo Renato Garcia. Ai, mano. Olha, juro. Tô andando. Ah, porra. Não vê, ó. Nada. Pô. Chegando lá, vai ter que lavar o chão ainda, hein? Ah, tá de noite. Tá não, tá de dia. Que foi? Tá me olhando aí? Rapaziada, ó. Renato acabou de chegar com o Jota aqui. Ô, quer carona? Vocês estão oferecendo carona. Alguém quer eu ir? Eu quero. Então já ia. Ô, louco! Ah, não! Ô, louco! Abre! Você tá ligado que você vai ter que... Ô, louco! Lavar lá? Já deixa tudo no jeito? Vai lavar sim! Olha que cara, mano! Otário! Ah, até daqui, ó. Vai. Ai, que cara, mano. Vai subir no meio fio. Ai, joga. Olha, subindo no meio fio. Olha a barbeira. A barbeiragem. Vai, Corona. Vai, sai daí. Vai. Você sai daí. Você sai daí. O bicho tá de pra trás, viado. Não, eu não. Vai. Não. Ah, não. Então vai ficar sozinho. Ah, eu... Deixa o teco. Não entrou. Ah, eu não queria ficar pra trás. Ah, eu vou de longe.
Ai, ai, mano. Entra todo mundo. Rapaziada, se liga, não vai demorar nem um pouco pra chegar em casa. De longe. Chamar o pilantrão, velho. O Coronado é o pilantrão, ele que deu a ideia. Ele que deu a ideia. Eu sabia que você ia entrar também. Uh-huh. Que isso, cara? Coronado do nosso, Renato, pelo amor de Deus. Tá de forte, não, filha da mãe. Eita, pega. Ai. Luz? Ué? Nem sentiu quebra-mãos? É melhor que ele tinha apelo, mano. Ai! Pelo menos já foi. Ai, Maria! Meu Deus, é a cara dela! Mano, a cara dela. Não, mancada isso aí, mancada isso aí. Não, já se dobrado. Não, mancada isso aí com a Paulinha. Não, não. Eu não vou nem mostrar aqui a cara do desenho, porque é de casa. Cara, vou levar nós vir de a pé a gente não, ia chegar vivo. Ia. Nossa, meu Deus. Ah, tô em choque. Ah, chegamos! Não acredito, mano. Uhul, nem cansei. Nossa, igualzinho. Ah, chegamos. Jantou, mano. Parece que foi mais adrenalina vindo com o Renato do que vindo de a pé. Parece que todo mundo resolveu dar carona pra nós hoje. Aí nós pegamos a carona depois. Não, chegamos. Ai, ai. Ó, pega a VAP já, Coronado. Vamos lavar aqui, ó. Aí. Eu levei ele pra lavar no Costa. E o seu quadriciclo tá arrumando. E a Maroc também. E a carretinha do Thiago e tudo. E pinga e foguete. Ah, e agora só tem que lavar. Ah, mano, vou deixar pra amanhã as motos e o chão. Deixa pra amanhã lavar também? É, né? É. Pega. Pode deixar, mano. Tá lá, vai dar uma marofa de todo jeito. Eu fiz isso aí. Eu percebi. Eu vi. Não viu? Foi uma batedeira passando. É, rapaziada, mano. Vocês viram que o Coronado é um traidor. E no meio do cama, chegando. Eu sabia que você ia entrar também, por isso que eu entrei. Ah, sabia. Ah. Ele que teve a ideia, não aguentou. Mas, mano, o bom é que a gente andou pra pega, mano. Não é perto, juro. Confia, não é perto. Mas tava lá, no, ó. Lá do outro lado. Olha meus stories, quer ver? Onde que eu gravei? Ah, eu vou colocar aí pra vocês verem, ó. Olha isso. Aí vocês pensam que não, ó. Vocês veem que dá pra chegar lá. Tem certeza que aquele cara ali andando de bote é o Gui. Mano, olha a Evoque da Tirene ali, tá vendo? Tá vendo? Um carro branco e um carro vermelho ali. Aqui não dá mais um. Mas vocês estão vendo ali, mano, ali em casa. Cadê meu dedo? Mano, vocês viram? A gente tava lá do outro lado do lago, mano. Banquinho colorido, lá do outro lado era nós. Isso! Dá um zoom lá, meu editor. Mano, lá atrás eu gravei aqui a Evoque vermelha da Tirene. Mano, a gente tava lá. Tipo assim, tava pertinho, mano. Aí nós catou e deu a volta toda, velho. Ai, agora, mano, vamos fazer o seguinte. Você leva a CB1000, você leva as outras duas? Não, eu levo a CB1000 e você leva as outras duas. Você vai ver a única que liga. Mano, vai fazer o seguinte, né? Vai levar as motos agora pra lá. É, e amanhã a gente vai lavar as motos, vai lavar onde fica ali. Amanhã que vai chegar as tendas, então, mano, amanhã vai estar tudo organizadinho já. Já vou deixar tudo lavadinho pela manhã lá, porque as tendas vai chegar meio-dia, tá ligado? Então, mas a meio-dia tem que estar com a Hornet lavada, né? Já ter colocado gasolina e tal, pegado, esse aqui também. Porque depois da meio-dia, mano, quero deixar aquela garagem impecável, tá ligado? Tudo certinho. Vou descer até o jet lá, eu quero jogar uma água no jet, lavar ele. Tudo, mano, vou deixar tudo deles. Bora! Mas bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Eu pensei que eu ia conseguir fazer tudo nesse vídeo aqui, mas não deu certo. Vocês viram que a gente tentou pra caramba, tá ligado? Eu vim mais de a pé pra, mano, pela zoeira. Eu acho que foi da hora, tá ligado? Foi nervoso, velho. Tipo assim, mais legal que ter vindo pra casa, lavado isso aqui rapidão. Amanhã vai ter tempo, amanhã a gente faz. Então tá aí, rapaziada. Essa aqui com a garagem, fazer a mesma coisa, mas não foi mal corre. É mais engraçado elas paradinhas como se tivesse uma tenda, né? Cobrindo elas, não parece? Tá, aí não tá. Aqui não tá, tipo, não tem tenda. Amanhã tá eu vou lavar tudo esse chão, ó. Tô com barro aqui pra caramba, vou lavar elas. E amanhã, meio-dia, a tenda já vai estar chegada aqui. Aí a gente monta e fica certinho. Então é isso, mano. Eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu.